Uma tribuna livre diretamente da TV Guarulhos, falando dessa cidade que é imensa, que tem tantos e tantos problemas, mas que também tem muita gente correndo atrás, muita gente procurando soluções para os nossos problemas que enfrentamos no dia a dia. Como é o pessoal do Guarulhos Web? Quer saber o que acontece em Guarulhos? Pode procurar lá, ó, www.guarulhosweb.com.br, e já na primeira página você vai encontrar as entrevistas feitas aqui no nosso programa, que são feitas de segunda a sexta, das 19 às 20 horas. Também queremos falar da nossa parceira, a MXT Shopping. Você pode comprar, inclusive, dentro da sua casa. Você, do conforto do seu lar, aí, ó, MXT Shopping, você encontra os melhores preços, muita qualidade, e você fica, olha, diretamente, comprando diretamente da sua casa. Um grande prazer você comprar com os melhores preços. E também queremos falar sobre a ACE Guarulhos. Ela manda um recado para você, o microempreendedor, comerciante e empresário. A ACE Guarulhos te representa e também tem uma série de produtos e serviços para melhorar a sua vida e a vida do seu comércio. Soluções em telefonia, certificados digital, registro de marca, clube de desconto, entre outros. Faça parte dessa equipe lá. Ô Bianca, a gente consegue fazer rapidamente um comercial logo no início aqui? Coisa assim de um minutinho, coisa rápida, consegue? Vamos, joga um comercial aí rapidinho e a gente já volta. Comerciário, esse é o Sindicato dos Empregados no Comércio de Guarulhos. Esta é a sua casa. Precisamos da categoria unida, coesa, firme e forte. O sindicato tem um departamento jurídico muito bom, atendimento odontológico gratuito, nós temos a colônia de férias, nós temos o pesqueiro, o clube de campo e muito mais coisas virão. O nosso objetivo é você. A sua qualidade de vida é a nossa meta. Obrigado. Sindicato dos Trabalhadores nas Indústrias da Construção e do Mobiliário de Guarulhos e Arujá. Uma ferramenta em favor dos direitos da categoria. O sindicato disponibiliza espaço de lazer para você e toda a sua família. Quadra de futebol, clube e colônia de férias. Rua Santo Antônio, número 17. Telefone 2409-5854. Programa Tribuna, que estamos recebendo os consegues de várias regiões aqui, e é um grande prazer. Lá na ponta ali está o Amon, ele que é do... Consegue Guarulhos Pimentas. Dos Pimentas. Fala mais perto do microfone. Consegue Guarulhos Pimentas. Tá certo. E do lado dele está o nosso amigo Lima, o Lima. Lima é da Vila Galvão, Lima. Sim, eu sou presidente aqui. Boa noite a todos. Eu sou o Lima, presidente do Consegue, Conselho Comunitário da Vila Galvão. Que beleza. E lá, como é que está a Vila Galvão? Roda muito serviço lá ainda não? Faltando muita segurança? Com certeza, muita segurança. A gente está empenhado junto com a comunidade. Sabe, consegue a comunidade junto, né? É verdade. Bom, e do meu lado direito aqui, a Ju Araújo, que é lá da região do Taboão. Boa noite. Boa noite. Como é que está o trabalho lá, Ju? Ai, difícil. Bem devagar, quase parando. Ah, é? Uhum. Bom, e na ponta, eu vou pedir o microfone aqui do meu amigo, o argentino chegou. Boa noite, argentino. Tudo bem com você? Boa noite, Roberto. Boa noite, telespectadores da TV Guarulhos. É um prazer imenso estar novamente aqui com Roberto e com vocês, senhores telespectadores. Tá certo. A questão da segurança é sempre muito discutida por toda a sociedade, porque é muito, muito difícil. Nós... uma série de problemas que nós temos que acaba levando à insegurança.
seja a falta de educação, até falta de iluminação, acaba prejudicando muito a nossa cidade. Bom, eu acho que a Jô, que mora ali no Taboão, que também é uma região bastante complicada com termos de segurança, né, Jô? Podemos conversar com você. Como é que está a questão da segurança ou a falta de segurança ali na região do Taboão? É, a nossa dificuldade ainda é muito grande. Nós temos dificuldade em relação ao NONDP, que só funciona das 8, né, às 6 da tarde. E nós temos a terceira companhia, que estamos com 3 viaturas. Pouca coisa. Muito pouca para muitos moradores. A área é muito grande. A região do Taboão só perde por Pimenta. Então, em termos de população, né? É em termos de população, sim. E o bom clima, como é que está, argentino? Você, inclusive, o argentino teve um problema sério tempo desses, há pouco tempo atrás aí, porque tentaram desativar, e na verdade desativaram aquela base que era do tabu, do bom clima, né, argentino? Exatamente, Roberto. Nós conseguimos reverter essa situação, já que a primeira base comunitária de segurança de Guarulhos, onde albergava, né, a PM do 15º Batalhão e a 4ª Companhia, estava para ser praticamente despejada, já que a área não estava sendo reconhecida, né, pelo governo do Estado e era parte da prefeitura e não tinha nem permissão de uso. Mas tudo foi solucionado, a permissão de uso de parte da prefeitura foi otorgada. E hoje funciona o tático móvel, que trouxe mais segurança, inclusive, para a nossa região. Com respeito ao policiamento, é um trabalho que está sendo feito pela 4ª Companhia, do 15º Batalhão, é muito satisfatório. Ainda tem furtos, é uma coisa inevitável, porque o fator surpresa, a pessoa não se encontra no local, um carro é furtado, coisas materiais, né, são furtadas, né? E um problema principal hoje em dia é o assalto para sustrair celulares. É um problema muito sério. Mas principalmente, Roberto, o problema que nós temos em todas as companhias de Guarulhos é a falta de efetivo. A defasagem da Polícia Militar é muito grande. Praticamente há 10 anos que o efetivo não aumenta. Nós estamos com praticamente 10% de claros, e uma deficiência muito grande. Ao contrário do que a ONU aconselha, de cada 300 habitantes, um policial, nós em Guarulhos estamos cada 2 mil habitantes, um policial. Então, a pergunta que nós sempre nos fazemos e sempre estamos cobrando aqui no seu programa e perante nossa autoridade, onde que estão nossos deputados por Guarulhos para cobrar do governo do Estado o aumento de efetivo na nossa cidade? Bom, Lima, agora vamos falar um pouquinho da Vila Galvão, a região aqui um pouquinho mais centralizada, né? Uma região que é bem antiga, a Vila Galvão, inclusive eu estava vendo umas fotos da Vila Galvão, era o balneário da Vila Galvão, que era visitado por gente de São Paulo há muito tempo, né? Então, e ainda sofremos com muita a falta de segurança ali, não, Lima? Com certeza, é uma região bastante grande também. Falta de estrutura geral na cidade. Nós estamos numa área de divisas. A gente percebe nas imediações de Guarulhos bairros degradados, não atrai o investidor, a violência cresce. Isso é uma preocupação nossa. É uma preocupação porque a gente percebe que a população cresce e eu já não arrisco mais nem dizer que o efetivo permanece, que até diminui. Ultimamente está difícil se trabalhar. Por mais dedicação e empenho que os nossos gestores, eu chamo assim de gestores, os nossos delegados, titular dos DPs, assim como o comandante da companhia, são os gestores de segurança da nossa região. Mas eles fazem muito com a estrutura que tem. Falta estrutura. O nosso DP aqui na Vila Galvão é uma vergonha, em cima de um boteco, sem condições de atender bem a altura que os munícipes esperam e que merecem. Você vê solução ou você tem sugestões rápidas para melhorar essa questão da segurança, Lima? Não tenho. A gente conta muito com os veículos de comunicação da nossa cidade. Uhum. Igual falou o colega aí, o argentino.
o empenho dos nossos deputados para cobrar junto ao governo do estado, para que a gente consiga melhorar um pouco essa estrutura. Não é justo e esperamos que futuramente, nos próximos governos, que olhe para Guarulhos de uma outra forma. Não é só ver Guarulhos crescer e a estruturação não acontecer. Porque a gente percebe que até a questão de logística dos batalhões da nossa cidade é muito estranho. O batalhão está aqui na Mãe dos Homens, ao passo que o 44 está no Parque Secap, o Pimentas é quase uma outra metade de Guarulhos, não tem um batalhão para o lado de lá. Está ali no Parque Secap o 44. Nós temos três batalhões na cidade e a questão de logística é muito ruim para atender Guarulhos. Uma cidade tão difícil e tão complexa, que só cresce e o efetivo, infelizmente, só permanece o jeito que está, igual a gente falou, há mais de 10 anos. Já está nos acompanhando a Filomena Ganança, a Lucia Antunes, dando boa noite para nós. Boa noite, Samuel. Sou do Bom Clima, Filomena Ganança. Então é da região do argentino ali. A Lucia Antunes dando boa noite a todos. O Fábio Valentim está reclamando do barulho aqui, hein? É que nós estamos numa correria aqui, Fábio, que você não imagina. A Vanessa Lacerda, consegue um patrimônio da comunidade, por isso temos o dever de acompanhar e fazer presente. Isso é uma forma de praticar cidadania. Vamos só para um rápido intervalo, Bianca, rápido, só para acertar a questão de uns microfones aqui e já voltamos. Sindicato dos Trabalhadores da Administração Pública de Guarulhos. Uma entidade que luta e conquista. O STAP dispõe de uma ampla e consolidada estrutura para atender o sócio com serviços de cabeleireiro, atendimento jurídico, clube de campo e parcerias com diversas colônias de férias. Seja sócio do STAP. Acesse www.stapguarulhos.org.br. Presidente Pedro Zanotti Filho. Confortável e um ótimo atendimento, o consultório odontológico Doutora Gisele Cristine oferece tratamento especializado. Faça já o seu orçamento 4378-5941. 4378-5941. Bom, voltamos aqui aos estúdios TV Guarulhos e vamos falar com o Amon agora, a região dos Pimentas ali, que tem o quarto DP, que é uma região bastante violenta, não, Amon? É, sim, inclusive o quarto DP é a região dos Pimentas do 44, da primeira companhia, aliás, a primeira companhia do 44, que, como é do conhecimento de todos da cidade, é sempre um grande problema. E há, claro, uma justificativa. É a região mais populosa de Guarulhos. Acredito que já quase 400 mil moradores na região. Então, é mais do que natural com que ocorre um número maior de tudo. Maior ocorrências, né?
E o grande problema que nós estamos tendo na região ultimamente é pancadão, que infelizmente tem tirado a paz, o sossego da comunidade. E esses elementos especificaram ali a rua Tasso Fragoso, no Parque das Nações, com a rua Campo Maior, que é próximo do Hospital Pimentas, inclusive, e os moradores têm aclamado por misericórdia, pedindo apoio, ajuda das autoridades. E, na medida do possível, o capitão tem realmente se desdobrado, mas eu eu entendo que precisa ter uma unificação maior das forças. A Guarda Civil tem que fazer a sua parte de apoio em conjunto com a Polícia Militar, é de responsabilidade, claro, também da Polícia Civil, e a Prefeitura tem que fazer a sua parte de fiscalizar os comércios ilegais que têm atraído essas pessoas para estar tirando o sossego das pessoas lá. Inclusive, estão marcados para sábado, já próximo agora, dia 20, né? O barulho lá. Então, eu entendo que, com o pouco que tem, como alguns colegas já falaram, é feito muito. A região, esses dias aí, recebeu, inclusive, a visita da Record também para entrevistar sobre questões da Unifesp, que estava tendo problemas lá também. Mas é um outro problema que alguns estudantes até rejeitam a presença da polícia lá. Isso é ridículo. Alguns estudantes, infelizmente, protestam a presença da polícia lá. E tudo isso gera um conflito, uma situação maior, um problema maior. Então, aqui eu deixo um apelo para as autoridades que deem mais atenção para a região dos Pimentas, porque é uma região maior de Guarulhos, há necessidade de ter um número maior de tudo, de viaturas, de policiais. Enfim, precisa ter uma atenção especial. Com todo respeito, claro, os colegas, que todos nós temos os mesmos problemas de violência em todos os setores da nossa cidade, enfim, violência mundial. Olha, eu acho que a questão do pancadão é algo terrível. Eu já sofri isso na região do Taboão. É uma coisa complicada, porque ele pode estar muito, muito distante. Às vezes o carro está a centenas de metros e parece que está dentro da sua casa. Eu acho que é uma falta de respeito, eu acho que eles podem curtir. Eu gosto de som alto, mas eu jamais vou incomodar o meu vizinho. E outra, que é o seguinte, eles começam às 10 horas da noite e vai até às 6 do outro dia, e a pessoa trabalha, a pessoa quer dormir. Eu não sei se vocês sofrem. Você sofre essa questão aí no Bom Clima, sentindo de pancadão, de som alto? Não, veja, me aproveitando, a gente não tem assim, notícias de pancadões, mas como o presidente Amon acabou de falar, nós temos problema de competência. É bem claro o artigo 144 da Constituição, quando fala segurança, dever do Estado, mas tem uma vírgula e continua o artigo 144. É dever do Estado, mas direito e responsabilidade de tudo. Tem uma lei estadual que diz com respeito aos pancadões. Tem a prefeitura, através de seus fiscais, através da Guarda Civil, uma fiscalização acentuada. Acho que nem o presidente Amon acabou de falar, uma ação em conjunto, prefeitura, polícia civil, polícia militar, eles podem combater e inibir todo tipo de atitudes, já seja pancadões, caças que têm um alvará de funcionamento, como lanchonete, se transforma em caça de prostituição, tráfico de droga, caça de som, no final de semana, incomodando e colocando em risco a integridade física, moral e patrimonial do cidadão que paga seus impostos e que só quer trabalhar e viver em paz. É muito difícil a gente conseguir fazer nosso trabalho de integração, comunidades e autoridades, sendo que tem várias autoridades que não assumem sua competência. É competência da prefeitura fiscalizar, sim, e da polícia civil e militar inibir também, tanto seja a recepção de produtos roubados, né? Feira do Rolo, que inclusive nossa companheira do Conselho Praça 8
tenho uma informação para passar para vocês, é sobre praticamente a ausência de nossa autoridade em algumas atitudes, onde não é só polícia militar para inibir o crime, é competência sim do município. Tá bom, também tem pancadão, tem muita coisa, não. Mas melhorou bem, né? O capitão fez um trabalho, tanto no Cabo Sul como no Paraíso, e deu uma amenizada boa. Graças a Deus. E geralmente, quando vai ter pancadão, alguém já liga na base ou na companhia, e o capitão já, antes deles começar, ele já chega com a viatura e já não deixa acontecer. Então, tá bom, melhorou muito. Esse é, no nosso ver, esse é o melhor sistema, a melhor forma, porque todas as vezes que iniciavam, a polícia realmente tomou essas providências e deu certo. Só que os sujeitos, eles são insistentes e persistentes. Em Campinas, o pessoal fala muito que se é questão de polícia estadual, federal, não sei o que. Em Campinas, Lima e companheiros, eles fizeram uma lei municipal em que a GCM vai lá e apreende o veículo baseado em lei municipal. Eles fazem isso uma, duas, três, quatro, cinco. Realmente dá problema, mas deu muito resultado. Pode falar. Uma lei de trânsito seria, né, do CIDETRAN, de que proíbe qualquer incrementação no veículo. Um veículo que está descaracterizado pode ser apreendido. Então, essa é a fórmula que Campinas está usando. O veículo que está equipado com equipamento de som, que não é aquele que a fábrica colocou ou pode ser permitido por decidez, etc., ele é apreendido, sim. Então, isso aí, antes da pessoa colocar esse veículo de pancadão na rua, vai pensar duas vezes. Lima? Vila Galvão é diferente, tem pancadão sim. Ai, meu Deus. A gente tem discutido isso bastante nas nossas reuniões. Eu até deixo bem claro nas reuniões que a única reunião que aconselha-se não dar nome aos bois é na reunião de segurança, porque às vezes ao você entregar, a você falar, a você denunciar, as nossas reuniões são abertas. De repente interessa alguém a não entregar ninguém, não falar nada. Mas a gente deixa bem claro, o Código Nacional de Trânsito é bem claro. Toda vez que você muda a característica do carro, você está cometendo alguma infração, algum erro que não pode acontecer. O porta-mala foi feito para carregar mala, volume. Se você põe enche de caixa de som, um absurdo. Então, tem que sofrer uma penalidade por aquilo. E a parte mais sensível do ser humano é o bolso, por incrível que pareça. Sim. Se colocar umas multas, uma, duas, três, você vai inibir. Não vai resolver, mas vai inibir. Isso é um meio. Porque a gente tem problema sim. Nós tivemos um problema sério na Transguarulhense e precisa integração entre as forças de segurança, trabalhar de forma integrada, Polícia Civil, Polícia Militar, o trânsito, a GCM, e às vezes tem que chegar antes, porque depois que eles se aglomeram, a Polícia Militar vai trabalhar por prioridades. E não tem como combater, eles vão para outros crimes. Que a cidade tem um clima de violência em várias regiões da cidade. Então, eles trabalham em cima de prioridade. Não vai combater um pancadão quando já tem 500 pessoas, 1.000 pessoas, não tem como mais. Você mencionou... Tem que trabalhar antes, chegar antes, uma, duas viaturas marcando o território, você inibe. Daí eles não se aglomeram. Você mencionou um ponto dos mais importantes que eu vejo na sociedade, que infelizmente causa um grande prejuízo, é a omissão do cidadão. Claro que ninguém quer, do dito popular, dar a cara para bater, mas essa semana, por exemplo, iniciaram em frente à minha casa o pancadão, o barulho, e eu dei minha cara para bater. Eu não sei porquê, eu não tenho medo, até aconselho que não façam isso, mas a minha casa tem uma sacada, apareci na minha sacada e quando apareci já estava passando uma viatura e já estava o início, muitos carros, barulho, gente. E eu bati palmas para a viatura e gritei de lá, chama o batalhão para acabar com essa bagunça nas nossas portas, que as famílias de bem querem dormir. Gritei lá do alto. Aconselho que não façam isso e a polícia
eu entendo que elas, de certa forma, até se sentiu também apoiada, ajudada. Porque quando eu, assim, agi, o que houve? É, eles desceram da viatura e fizeram a ação, espatifou e resolveu o problema. Ainda tentaram retornar depois, o pessoal, mas a polícia continuou agindo e acabou. Então, eu não tenho nem o pingo de receio. Não, eu estou aqui, sou testemunho, tenho que defender minha propriedade, eu tenho que defender minha família, eu tenho que defender minha casa. Aqui eu moro, aqui eu tenho minha propriedade, então eu quero o bem, eu quero a paz na minha casa. Então, aconselho que não façam isso, mas se precisar, precisa colaborar, porque a omissão, como o Lima citou, é um dos pontos que, infelizmente, as pessoas veem o problema ao lado de casa e simplesmente se acovardam. Tudo bem, temos que ter prudência, tem que ter cuidado. Mas nós não estamos muito acovardados, gente. Quer dizer, eu acho que a violência aumentou tanto. Antigamente, eu não sei, parece que os nossos pais, nossos avós tinham uma outro tipo de atitude. Por exemplo, alguém estava fumando maconha. Meu, pessoal, você está fumando maconha aqui? Hoje em dia o pessoal se amedou. Não sei, se acovarda, talvez seja a palavra mais forte. Mas nós não estamos muito... acovardados, omissos em algumas coisas. Bom, o Sérgio está nos perguntando aqui, quem fiscaliza essa atuação, sabendo que a PM pede para o denunciante acompanhar até essa questão? Como é que faz? Quem pode falar, João? Como é que faz essa região? Está o pancadão começando... Aí eles falam, por favor, aí faz toda uma lista lá, até que terminar aquela lista já começou o pancadão. Como é que faz essa questão? Geralmente, quem chama a viatura nunca quer acompanhar e até fazer a denúncia concreta, né? Registrar o boletim de ocorrência, nunca quer fazer isso. E geralmente, quando a polícia chega e o pancadão já está estendido, né, na rua, então tem mais de 1000 pessoas, eles não conseguem. Né? Então, o trabalho não está bom, foi feito da seguinte forma. Antes que aconteça, a gente tivemos reuniões, chamamos a liderança de cada bairro para as reuniões do CONSEG e passamos uma linha de telefone que eles possam estar denunciando. Então, antes que aconteça, quando sabe que tal local eles estão marcando, a viatura chega com antecedência. Mas, geralmente, nunca a pessoa que chama a viatura quer colocar a cara em tapa. A ação social, quer dizer, a ação policial, ela resolveu. Alguns meses aí atrás, a polícia chegava, como diz, chegava chegando, porque nós tivemos muitos problemas na Avenida Jurema, a região é muito grande, como todos conhecem, lá no Marcos Freire, e antes a polícia chegava realmente chegando, espatifava com gás de pimenta e resolveu esses problemas. Para quem é vítima do pancadão, eles apoiam esse tipo de ação policial. O governador proibiu, devido a uma série de grandes problemas, que violência não se resolve com violência, né? Mas resolveu. Muitos pontos lá de pancadão da região resolveu. Agora, esse local que eu já mencionei, que infelizmente está difícil. E nós, de certa forma, sempre agradecemos o apoio, sim, da polícia, das autoridades, mas nós cobramos mais ainda, que os comandantes responsáveis aumentem os efetivos, que colaborem, que façam alguma coisa, porque a comunidade realmente está revoltada, pedindo socorro, pedindo apoio. Ah, eu tenho visto, o argentino acho que foi a primeira pessoa que me falou sobre a vizinhança solidária, que ele, eu achei muito interessante a história no começo. Não tem como a gente tentar espalhar mais essa ideia de... Como a violência hoje é muito grande, hoje em dia se mata por qualquer coisa, então as pessoas realmente acabam tendo medo, e é verdade. Não seria uma forma também da gente começar a colocar câmeras em toda a cidade, fazer grupo de WhatsApp e colocar os policiais da região nesses grupos, argentino? Nós já trabalhamos, inclusive... Na maioria dos consegue, trabalhamos com o grupo do WhatsApp, né? Consegue Bom Clima Tempo e Mentes, eu acompanho um trabalho muito bom que aproxima a comunidade e exerce a sua cidadania, denunciando aquelas situações erradas. E nesse caso do pancadão, assim como Feira do Rolo e outras atitudes semelhantes, podem ser denunciadas e comunicadas com antecedência antes de acontecer. Sobre o programa Vizinhança Solidária, a 4ª Companhia, o 15º Batalhão, que faz parte do Conselho Bom Clima,
foi pioneira aqui na cidade de Guarulhos como plano piloto. Inclusive, levou dois prêmios do prêmio de São Paulo contra a Violência. E foi um trabalho muito bom, onde tinha uma integração muito grande entre os vizinhos se comunicando entre si e, ao mesmo tempo, alertando a polícia militar, principalmente, em qualquer suspeita de delito em franco andamento. Agora, o grande problema é o monitoramento de câmeras, WhatsApp, vizinhança solidária, UNAU, né, policiamento comunitário, tudo isso muito bonito no livro. Na prática, é muito difícil de ser implantado, porque eu tenho um conceito a respeito desse tipo de trabalho. E nós não podemos construir um prédio sem ter um alicerce forte. Qual é o alicerce da sociedade para discutir os problemas de segurança? Gente, é mais polícias. Nós temos delegacia em galpões trabalhando. Nós temos companhia pronta para ser despejada por falta de aluguel de parte da prefeitura. Falta efetivo. Estamos com 200 policiais a menos para completar o quadro de Guarulhos. E nós precisaríamos ter mais 1.000 policiais para ficar um equivalente pelo percentual que tem São Paulo. Então, sem polícias, não podemos fazer policiamento. Porque quando o cidadão liga para 190, demora para ser atendido. Quando é atendido em São Paulo. São muitas reclamações. Até chegar a denúncia aqui em Guarulhos, o crime já aconteceu. E é lamentável que muitas vezes, se não fosse pela experiência, pela capacidade e o empenho de nossos policiais, a maioria das ocorrências não acontecia em flagrante delito. Então, essa importância é fundamental para qualquer projeto que nós, dos conselhos, podemos levar para a frente. Gente, novamente, não se faz segurança, não se faz policiamento sem efetivo e condições mínimas para o policial conseguir trabalhar. Temos que enaltecer o que eles estão fazendo, mas onde que fica a autoestima de um policial que trabalha 12 por 36 horas? Sobre pressão da bandidagem. A comunidade cobrando e não poder falar, gente, só temos aqui, na caso da quarta companhia, 80 policiais para atender 160 mil habitantes. Então, quanto? Repete o número. São 80 policiais para atender 160 mil habitantes. No Pimenta é maior ainda, 400 mil para quanto? Pode falar, pode falar. Você tem 80? Tá bom, tem quanto? Tá bom, tem 4. Ó, de policiamento ou de população? PM. De PM, ó, se fosse o quadro fechado, teria que ser 150. Acho que nós temos, acho nem 90. Porque muito se afasta, né? Problema de saúde, outros se aposentam, outros pedem transferência. É a mesma situação para todos. Lá também nos Pimenta, 150, mas tem os que estão de férias, né? Os aposentados. Pimenta Galvão. Olha, ultimamente, os dados que foi passado na última reunião com o nosso comandante, nós estávamos com 112 policiais, tinha 3 viaturas operando, e a nossa região tem mais de 300 mil habitantes. Começa aqui no Jardim Vila Galvão, termina lá no SESI, no Continental 5. É muita coisa. Deixa eu só registrar aqui, ó. Eu queria só registrar uma coisa que o Léo, ele é do Parque Secap. Vamos ler o que ele falou aqui. Consegui ótima alternativa, porém falta mais efetividade da comunidade participar e os governantes escutarem as demandas dos bairros. Através do CONSEG, que fui e me informei sobre o ofício para fazer uma festa no SECAP. Por isso, agradeço o CONSEG do Parque SECAP. Na verdade, é o NAU, lá, né? É o NAU, né? Ele diz assim, hoje temos diálogo com os CONSEG, Guarda Municipal e Polícia Militar, que pelo CONSEG ficamos mais próximos por essas demandas. O Léo, se eu não me engano, é ele que tem o sistema Baquira de som, sistema de som Baquira. E é uma coisa bacana, porque ele acaba respeitando, a gente sabe quem está lá e reclama. Se o som estiver muito alto, a gente sabe para quem reclamar. Eu acho que é uma alternativa muito legal o que o Léo faz no Parque Secar. O Fábio Valentim gostaria de lembrar que as câmeras da GCM no centro estão todas desligadas. Nossa. E sem as próprias câmeras. Eu não estou sabendo disso daí, o Fábio. Mas ele é funcionário público, deve saber. O Alceu Júnior, boa noite a todos. Olha só o nosso amigo Arinaldo Silva. Boa noite, Roberto. Parabéns pela diversidade apresentada em seu programa, principalmente em mostrar essa brava gente que faz uma luta incessante em nossa cidade na segurança.
Saúdo a Jô, o Lima e o Argentino. Oi, tem o Amon também, o Amon que é lá. Conhece. É, boa no, o Queiroz, boa noite. Na reunião, nas reuniões do Conseg, sempre tem alguém que representa a prefeitura? É a pergunta. Quem pode responder? Ah, eu gostaria de responder. Opa, então vamos lá. Infelizmente, a Secretaria de Segurança de Guarulhos já tem 4 meses consecutivos que não tem mandado representante. A SDU nunca nos atende e nem a Secretaria de Trânsito. Eu tenho um problema seríssimo, tá bom, com a Feira do Rolo. Então, o capitão, a gente cobra muito dele, mas a resposta, ele tenta fazer um trabalho, mas a resposta sempre vem. Tem que ser um trabalho em conjunto com o SDU, trânsito, né? Tem que ser um trabalho em conjunto. E Polícia Civil. E Polícia Civil, né? E o que que acontece? Não há integração, a gente não consegue fazer essa integração. Então, assim, nós temos problemas seríssimos na Praça 8, não só com a Feira do Rolo, porque a Praça 8 parece terra de ninguém. É terra de ninguém. Ô, Jô, desculpa. Ó, eu sempre vou na feira de sábado. No Tabo. Você sabe que uma vez eu fui lá, Argentino, tinha 3 mesas de jogo de dado, tinha 2 mesas daquela bolinha com aquelas 3 tampinhas lá. Eu falei, meu, o que que é isso? Jô tem razão. Não, Roberto, um detalhe, uma coisa que é primordial, que foi criado através do PRONAS, Programa Nacional de Segurança com Cidadania, é um dos eixos, que é o GGM, o Gabinete de Gestão Integrada Municipal, onde se reúne autoridades e representantes da comunidade. Nesse caso, e na questão de segurança, seria nós consegue. É através dessas reuniões que nós fizemos aquele trabalho de fase aproximadamente 15 anos atrás, na Dom Pedro, onde tinha camelô vendendo DVD pirata e uma série de coisas mais, foi feita uma ação integrada. Essa ação integrada é muito importante, porque ali não escapa ninguém. Porque se não tiver nota fiscal, a pessoa vai ter que responder por isso e toda a mercadoria é apreendida. Então, essa falta de integração tem que ser feita para ajudar a comunidade a viver uma coisa mais legal, não prejudicar os comerciantes, porque os comerciantes pagam impostos, pagam aluguéis caríssimos e são muitas vezes prejudicados pela concorrência desonesta desse tipo de pessoas. Aliás, eu vou deixar o Jô complementar. É que ele falou um negócio interessante. Você vê a falta de sintonia. Hoje, aliás, começou ontem essa história. O secretário de Meio Ambiente, o senhor Zanetta, com uma inteligência eficaz, sabe? Está tendo uma questão. A SDU está fazendo um trabalho ali no Parque Secap. Porque os trailers, gente, eles estão de forma irregular. Então, o Paulo Carvalho, de uma forma, está fazendo uma discussão já há algum tempo e tal. O Zanetta, do nada, ele pegou o estacionamento do Parque Secap lá do clube e falou assim, ó, vamos fazer uma praça de alimentação. Ele não sabe que aqueles trailers estão onde estão porque falta um centro comercial. Você pegar aqueles trailers e colocar do lado do centro comercial não vai resolver. Sabe, e aí é uma coisa, parece que não existe aquela sintonia, o que o argentino estava falando, de conversar, de integrar. De integrar. Jô, pode complementar a sua questão, acho que ela até se perdeu, a questão da falta de segurança lá. Eu complemento se precisar. Não, penso eu, Samuel, que a segurança pública, ela vem, ela não é só policiamento na rua, né? Sim. É a conscientização do cidadão também, é o cidadão entender que na rua dele queimou a lâmpada, ele poder ligar, você entendeu? E tá fazendo aquela reclamação na Bandeirante. Então, tudo isso é segurança pública. E as pessoas não têm um conceito do que é segurança pública. O entendimento deles, segurança é um policial na rua deles. E segurança não é isso. Não. E na Praça 8, nós temos o problema da Feira do Rolo e nós temos os problemas de salão de festa que temos na praça. Né? Você, como morador do Taboão, você sabe. Conheço. Então, assim, o que acontece? Sábado, de dia, é terra de ninguém. E à noite, continua terra de ninguém. Porque aí nós temos as adolescentes, né? Que eu até perguntei na reunião do Conselho Segunda, que é de a mãe dessas meninas. Que elas simplesmente, o carro de som lá, e elas sobem em cima e tiram a roupa e dançam. Eu já vi, né? Cada... Ah, oh, meu Deus do céu! Então, assim, aí a gente pergunta, cadê a mãe dessa adolescente? Porque são meninas de 13, 14 anos. Crianças. Né? Então, nós temos problemas de segurança e problemas de ter educação. Condições de fazer um trabalho social com a comunidade. Por quê?
O certo seria a gente ter uma equipe imensa que conseguisse chegar em cada cidadão para conversar, para conscientizar, entendeu? E cada um fizesse um pouquinho, porque o Consegue é isso, nós somos uma formiguinha que está fazendo um trabalhinho ali que a gente precisa que a comunidade integre, que a comunidade nos ajude, porque isso também é segurança, né? Ô Bianca, o Vlamir mandou uma foto para nós, né? Ele falou até, mandou um abraço especial para todos, especialmente para nossa amiga Bianca. Dá uma olhada ali, ó. Olha o argentino e a Jo, ele já fez uma selfie, também assistindo a gente diretamente de casa. É, querendo agradecer, todo mundo está nos acompanhando, né? Muita gente nos acompanhando, graças a Deus. E o Arinaldo falou assim, desculpa, é que na imagem do celular só dá para ver os três, mas o Saúdo também. Ele está nos acompanhando pelo celular, o Ari. Então está saudando também o nosso amigo Amon. Obrigado. O Fábio Valentim está dizendo, o Zanetti é o pior secretário que já vi nessa galáxia. Rapaz, o cara realmente, sinceramente, bateu, com todo o respeito, o senhor pisou na bola, atravessou o samba. Bom, agradecer a Dete Almeida, que também nos acompanhando, e está a Val Calisto, está dizendo assim, Jardim Fátima ligado no programa. O Jardim Fátima não é a Vila Fátima não, viu, gente? Não. É lá nos Pimentas. Conhece lá? Conheço. Ó, o Amongo deve conhecer. Jardim Fátima é próximo ao Jardim Arujá ali. É travessa de... Próximo à Duta, paralelo com a Duta, Shopping Bom Sucesso, do outro lado. Do outro lado. Eu queria perguntar para vocês... Você viu, Val? O pessoal lá conhece você também, hein? O pessoal está ligado aqui. Qual a expectativa para os próximos prefeitos com relação à segurança? Vamos... Essa é quente. Vamos começar pelo Lima. O Lima não começou nenhum. Lima, qual a expectativa para a próxima gestão? O que você espera? Eu acho que ouvir os Consegue é ouvir Guarulhos, no quesito segurança. Acho que quando a gente for discutir Guarulhos, tem que pautar segurança. É evidente que o Consegue nasceu lá em 1985 com esse objetivo. Desenvolver o espírito comunitário, desenvolver o espírito da prevenção, auxiliar as forças de segurança junto com a comunidade. Infelizmente, a gente vê nos últimos anos, a gente não foi ouvido. Os nossos gestores não para nos ouvir, para discutir segurança. Então, eu espero, da próxima gestão, que eles ouçam mais, para ouvir, os Consegue. Somos 9 Consegue na cidade, cada região tem suas particularidades, mas a gente sabe, para discutir segurança, não é só uma questão policial, é uma questão social. Às vezes uma pequena intervenção que vem de ideias da comunidade, o gestor público vai lá e faz a ação, você previne aquela situação. Então a gente espera ser mais ouvido para os próximos gestores a partir do ano que vem. O que você espera, mão dada, da próxima gestão? Não do próximo prefeito, mas da próxima gestão. Eu vejo uma grande falha da parte dessas gestões municipais, é justamente não agregar, não participar e não contar com esses setores, esses recursos que temos para a gente poder melhorar. Que recursos? Os Consegues, como bem disse nosso amigo Lima. Nós temos uma comissão de segurança na Câmara Municipal, que é só discussões, só de teorias, não vejo nenhuma ação, não vejo nada. Precisa também ter a responsabilidade de somar. Nós temos parlamentares, tanto municipal e estadual, que realmente não apresentam nada. Então, o que eu espero? Eu, particularmente, espero que a próxima gestão, os próximo governo municipal, Secretaria de Segurança Pública de Guarulhos, prefeito, a Guarda Civil, que eles deem mais atenção para essas forças que estão aí a ver navio. Estão só. Nós, os Consegues, a gente precisa da força dessas autoridades, desses governantes, que nos chamem, vamos discutir, vamos conversar, vamos sugerir, vamos apresentar e vamos juntos fazer alguma coisa, porque nós não podemos fazer nada. Mas junto, eu acredito que podemos fazer muitas coisas. Quem quer falar? Eu. O que você espera da próxima gestão, não do próximo prefeito? Independente de quem seja, o que você espera da próxima gestão? Que nós temos em Guarulhos 9 Consegue, então eu espero que o próximo governo
ele tenha, dê autonomia aos conselhos, escolher o secretário de Segurança Pública, porque, infelizmente, nós tivemos aí por 8 anos, né, Argentino? Sem ter chance de ser ouvido. Então, eu acho assim, e outra coisa, o parlamentar também, né, nossos vereadores, nenhum deles tem interesse em ouvir os conselhos, em participar e ouvir as reclamações, que poderia estar ajudando muito os conselhos. Muito. Infelizmente, eu espero que o próximo governo ele tenha consciência, que o consegue tenha, que não seja o secretário, então que seja o coordenador dos consegue, que nós tenha autonomia de escolher pelo menos o coordenador, para que esse coordenador participe das reuniões, vá nos ouvir, vá ouvir o que a comunidade reclama, não fique nos pedindo ata, você entendeu? Para não dar resposta depois. Então, assim, é bem falar a verdade. Não adianta a gente ter um coordenador que não acompanha as reuniões, você entendeu? Que não participa, que não sabe o que acontece. Então, eu espero que o próximo governante, ele dê autonomia aos conselhos, que somos 9 em Guarulhos, a escolher pelo menos o coordenador do conselho em Guarulhos. Bianca, conseguiu pegar uma foto aí? Não. O argentino, o que, que o argentino espera da próxima gestão? Honestidade e competência é fundamental. Queria completar um comentário do nosso companheiro Lima com respeito à criação dos conselhos e o porquê dos conselhos. Eu vou mais além ainda. Em realidade, Michel Temer trouxe para São Paulo em 1985 e foi homologado no governo Franco Montoro os conselhos em estado de São Paulo. Mas antes já tinha sido homologado precisamente no Paraná, em Londrinas. Em 1983. Mas vamos mais além. O conselho não é do Brasil, ele foi importado dos Estados Unidos. E, precisamente, como que nasceu, que é interessante. No sul de Los Angeles, a polícia fez o abuso de sua autoridade, maltratando pessoas afrodescendentes, com muita truculência, com muita violência. A comunidade se revoltou e se organizou junto com entidades representativas e formaram uma espécie de fórum para reclamar perante as autoridades competentes o funcionamento da polícia. Aí que nasceu o primeiro Fórum de Segurança da Cidade do Sul de Los Angeles, que se transformou depois com projetos dentro da própria comunidade para inibir a violência e unificar a comunidade com a autoridade para avisar um bem-estar, tanto seja para as polícias como para a própria comunidade. Então, em realidade, nós temos que fiscalizar também, nós conseguimos, temos esse trabalho que fazer, queira ou não, nós somos fiscais do atendimento de nossas polícias, da competência do governo do Estado de não fornecer essa segurança garantida na Constituição, da prefeitura a competência através de suas secretarias, queira ser ou não, falta de iluminação e falta de segurança, buraco na rua, mobilidade urbana, um plano diretor que não foi implantado ainda na cidade de Guarulhos, é sim segurança. Então, o que a gente espera do próximo governo municipal é que nossos vereadores sejam honestos e honrem o compromisso do voto, porque eles foram votados para nos representar. E cabe a nós acompanhar e cobrar dos vereadores na Câmara Municipal, inclusive uma coisa muito importante, mudar esse horário de reunião na Câmara Municipal, porque parece que foi feito para ninguém participar. Porque uma pessoa que trabalha, que estuda, no horário que é feita as reuniões na Câmara Municipal, não fica acessível nem para um comerciante e muito menos para quem trabalha. Então, como era antigamente, no horário noturno, funciona muito mais. Do prefeito, o que nós esperamos? Nós esperamos que o prefeito seja honesto e faça o trabalho em conjunto com a Câmara Municipal. E não que seja convivente com questões políticas partidárias. Nós temos experiência de governos anteriores que apoiaram os conselhos. Foi criado o Conselho Municipal de Segurança, foi criada a Secretaria de Segurança do município, que funcionou. Lamentavelmente, hoje em dia, a gente pode até falar, sem medo de errar, que foi transformado mais politicamente que não o trabalho de unificar a comunidade representada através dos conselhos e administração local. Isso é o que nós esperamos, Roberto. Pega a foto aí do argentino, tem uma equipe, mandaram uma foto aqui da equipe do argentino, então, aí dá uma olhada aí, ó. Tá todo mundo acompanhando e o pessoal lá atrás, tá assistindo o nosso programa. Ô Bianca, a próxima foto
é do vereador Geraldo Celestino. Dá uma olhada, ele foi até a sala do secretário e colocou os cavaletes em cima da mesa do secretário. Olha, algumas pessoas podem achar que foi um pouco de exagero da parte dele. Mas está na hora da gente começar também a extrapolar para ver se anda um pouquinho essas coisas, viu? Eu gostei muito dessa atitude. Desculpa se alguma pessoa não concorda comigo. Acho que nós estamos na hora de começar a extrapolar. O Daniel Santos. Boa noite, Roberto. Quero deixar um abraço para o argentino e para o Amondo, dos amigos do movimento Amo Guarulhos. Também o Celso Pinheiro. Em 2000 tivemos nos Pimentas uma grande reunião do Consegue Pimentas. Não era a mão presidente, como o pastor Carlos de Campos, na Igreja Assembleia dos Pimenta. Ele fala que é necessário ter uma grande reunião com todos juntos. Eu acho realmente que tem que cada vez mais ter uma integração. Eu espero poder contar com vocês. Aliás, eu queria repetir, o argentino é do Bom Clima, a Jô Tabuão, o Lima, Vila Galvão, a mão dos Pimentas, tem mais 5. E aí me perguntaram sobre a região central aqui. Quem é a região central? O nome dela é Pri Marcondes. Pri Marcondes. Do Cumbica, Jussara. A Jussara Maciel. É do sétimo DP, seria São João. É, a parte que divide São João. Naquela área tem 2 consegues. Goretti. Goretti eu não conheço. Isso. E o Consegue Sur, o Luiz. Ao Luiz Cantagés. E o Alê. Pode falar alto. Pode falar no microfone. Tem o Elcio da Cidade Satélite, né? Isso. O Elcio. E o que está. Alexandre Almada. O Alexandre Almada. Que está afastado. Bom, quero agradecer a presença de todos. Espero que vocês possam voltar aqui um pouco mais cedo. Certo? Obrigado, Roberto. Vamos começando com o Amon. Amon, obrigado por você ter vindo. Eu que agradeço. Eu quero deixar aqui o convite a todos. Nossas reuniões ocorrem todas segundas, terças-feiras do mês. Na rua Antônio Rossi, no número 2, na cidade Tupinambá. Então, muito obrigado. Estou agradecido por esse convite. E sempre que tiver oportunidade, estarei aqui. Tá certo. Lima, obrigado por você ter vindo. 15 segundos para você. Obrigado, Roberto Samuel. Obrigado a todos os telespectadores. Quero também aproveitar para convidar a todos que a nossa reunião do Conselho Vila Galvão realiza todos os primeiros terça-feira do mês aqui no Teatro Nelson Rodrigues, com temas segurança pública e melhorias para a nossa região. Jô, obrigado por você ter vindo. Eu que agradeço o convite. Amei estar aqui novamente, muito obrigada. As reuniões do Consegue Tabuão é toda terceira, segunda-feira de cada mês, no Salão Paroquial da Igreja da Praça 8. Argentino, obrigado por você ter vindo. Obrigado, Roberto. Obrigado, telespectadores. Uma coisa importante, Roberto. Vem aí o Fórum de Segurança Guarulhos. Bom. A importância desse fórum é toda a entidade representativa de nossa cidade, a sua obrigação como cidadão de participar e discutir os problemas de segurança de nossa cidade, precisamente para cobrar de quem é competência, ou seja, de nossa autoridade, melhorar a segurança de nossa cidade. É um dever cívico como cidadão. Reuniões toda... Na última terça-feira de cada mês, o Conselho Bom Clima se reúne. Tá certo. Lembrando que a nossa reprisa é das 13h30 às 14h30. Depois aqui, esse programa vai para Guarulhos Web. Quero agradecer a presença de todos e pedir para você curtir a nossa página. Curta a nossa página, Tribuna Livre Roberto Samuel. Você vai estar ajudando a gente a dar uma impulsionada cada vez mais no nosso programa. Agradecer a presença de todos. E lembrando que amanhã tem mais. Muito obrigado pela audiência e até o próximo programa.